junto aí, ó. O Guarani vai botar, já acabou mais isso aí, né? Isso vai ser na final. Deixa eu botar junto aqui na área da bomba aqui mesmo, pra filmar. Pode vir pra cá pra área de cara, é. Já vai acabar ali a luta da roxa aí. Tem que ver que os coordenadores aí estão com marcha e com cena na mão. Sérgio, passa para ele cá. O pessoal do adulto pode vir para lá. A carteirinha de Carlos Alberto Pereira da Tocai está aqui, hein? Está aqui, ó, Carlos. Vou deixar aqui em cima que você pega. Cessei Humberto, precisamos de medalha de prata aqui no Cessei. Lelinho, vem cá no Cessei aí, por favor, pegar a medalha de prata. Beleza.